Então, quem tem o C6 Bank, eu, Leandro, se não tiver um outro cartão que seja melhor que ele, eu falo assim: vocês estão muito bem servidos, tá? Estão muito bem servidos porque é um cartão que a cada momento cria novas opções. Como eu peço esse cartão, Leandro? Você pode abrir a conta e ter aí a sorte de conseguir o cartão de entrada no Black ou fazendo upgrade no Standard para o Platinum, Platinum para o Black ou Standard direto para o Black ou fazendo investimento. Eu vou mostrar para vocês aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui na opção de investimentos. Não sei se ele vai mostrar para vocês aí, tá? Que a tela, geralmente eles travam. Vamos ver se ele vai mostrar para vocês dele. Apareceu, ó. Tá vendo essa opção aqui, ó? Ó, vocês podem colocar aqui 10 mil reais aqui, ó. 10 mil, coloca um pouquinho mais, né? Põe 11, tá? Coloca 11 mil. Vamos colocar o verde fluorescente. Aí. Vocês colocam 11 mil aí, tá? 11 mil. O que vai acontecer? Vai entrar esse limite aqui no seu cartão, no seu Standard ou no Platinum. E em alguns minutos o banco libera para você o upgrade de cartão. Aí você vai colocar, vai virar Black. Tá? Lógico que alguns passam por análise de crédito, não é 100% que todos vão conseguir. Mas eu desconheço pessoas que fazem isso e não consiga, né? Raro um caso ou outro aí que o banco não quer de jeito nenhum para dar cartão Black para a pessoa. Mas fazendo isso, cara, é uma possibilidade de você conseguir o Black do C6 também por upgrade, tá? Então, através do investimento, tá bom? Para vocês conseguirem aí, tá certo? E aí vai abrir para vocês, quando vocês fazem isso. Deixa eu tirar um print, que aí eu quero mostrar para vocês como que funciona, quer ver, ó? Deixa eu tirar um print aqui e mandar para vocês verem. Quer ver? Tá vendo aqui, ó? Ele vai abrir para você alterar tipo. Aí você clica em alterar tipo, tá? Clica em alterar tipo, vai abrir para vocês isso aqui, ó. Ele vai abrir para, no caso, no meu caso, ele pede para dar downgrade no Platinum, tá? No meu caso, ele está pedindo para dar um downgrade no Platinum. No de vocês, ele vai pedir para dar upgrade para o Black, tá? Nessa versão. Antes de eu tombar o downgrade, ele fala para mim os benefícios do cartão no Platinum, tá? Um cartão adicional só, C6 Tag uma só. No Black, ele já fala o que eu falei para vocês, ó, seis adicionais, cores dos cartões, aí eu posso escolher todas essas cores que vocês estão vendo aí. Ó que bonito, né? Você pode trocar todas essas cores aqui, tá? E ele ainda fala para você, ó, 2,5, todos os cartões benefícios do Black, 6 adicionais grátis. Agora eu falei 3 tag, é 4 tag, ó. Entrou mais uma agora, 4 tag, tá? 4 tag. Então, tem os benefícios aí, tá? Muita coisa legal, né? Que tem no Black do C6 Bank. E além de sala VIP, todos os benefícios da Mastercard Black e tal. Se algum desses benefícios que eu falei, de 10 benefícios, não tiver, é só colocar algum outro que eu já falei, que considera muito mais que 20 benefícios que o cartão tem, tá? Muito mais que 20, só para vocês saberem. Então, gente, os motivos de ter um cartão Black do C6 Bank praticamente são esses. E além disso, se eu quisesse colocar ainda mais um benefício, eu posso trocar os pontos do C6 Bank para Latam, Smiles, TudoAzul, TAP e agora Livelo, tá? Então eu tenho mais objetivos com o C6 Bank. Cinco objetivos: Latam, TudoAzul, Smiles, TAP e Livelo, tá? Com 100 pontos eu já posso transferir para Livelo, tá? Desculpa, com 100 pontos eu já posso transferir para TudoAzul. Muito top também, porque alguns bancos colocam uma regra, regras maiores para transferir. E a partir de 100 pontos eu já consigo transferir para o TudoAzul, tá? Que é um benefício espetacular. Tanto que eu mostrei para vocês na live de ontem de milhas, né? Então, quem tem o C6 Bank, eu, Leandro, se não tiver um outro cartão que seja melhor que ele, eu falo assim: vocês estão muito bem servidos, tá? Estão muito bem servidos porque é um cartão que a cada momento cria novas opções, tá? Então, vocês estariam muito bem servidos.
Me perguntaram como que eu faço para trocar os pontos do C6, que não acha de jeito nenhum. Na tela, você vai entrar aqui na tela principal, isso aqui, né? Na tela principal, você vai clicar em C6 Store. Clicou em C6 Store, você vai clicar, eu tô com 2.709 pontos, tá? Aí eu clico nesses três risquinhos que vocês estão vendo aí em cima. Três risquinhos, tá vendo? Aí eu clico em viagens, transferência entre pontos, tá? E aí eu escolho Latam, Azul, Smiles, TAP ou Livelo. Na Latam, por exemplo, se eu quiser transferir os pontos, é 5 mil pontos para a Latam, tá? Na Azul é 100 pontos, tá? Na Azul eu transfiro 100 pontos, tá vendo? 100 pontos. Na Smiles, também 5 mil pontos, tá ok? Olha lá. Na Smiles, 1000 pontos, ó, baixou para 1000. A Smiles, 1000 pontos, ó, promoção, 1000 pontos para Smiles. Tá bom, hein? 1000 pontos para Smiles. Na Livelo, a pontuação mínima, 5 mil pontos. E na TAP, 50 mil pontos, tá? A TAP é o maior de todos, tá? 50 mil pontos. Então nós temos aí 100, 1000, 5, 5, 50, tá? Para o C6 Bank. Então, esse é o Black do C6, tá?